Fala, errantes! Aqui é o Carlos Grossa mostrando mais uma coisa que eu coloco em cima do Trópico de Capricórnio. Isso aqui é o Trópico de Capricórnio, da praça, cidade de São Roque. Carrinho dos anos 80. Anos 80 produziu muitas coisas, dentre elas essa cópia de Transformer. Esse aqui era da Glaslit, que tinha o Saltman, né? Não sei que tinha um Transformer mutante, alguma coisa assim, que ele se transformava. Esse aqui é piratão, totalmente pirata, totalmente réplica, copiando pirata. Aproveita e liga lá nesse telefone que está sendo falado aí, porque eu não vou ligar, não. Eu vou fazer meu vídeo aqui, ó. Não é da Estrela, tá vendo? Não é da Glaslit, é da Sid New. Quem será que é a Sid New que copiou da Glaslit Transformer, né? Sei não, piratão. Bootleg copiado, né? Em inglês, bootleg é a cópia, né? A gente ia na Galeria do Rock comprar os CDs piratas das bandas que a gente gostava. Não sei se é chamado de bootleg. Hoje em dia tudo é bootleg, né? Olha lá. E o nosso carrinho vira robô. Dá seu like, se inscreve aí. Assiste também meus desenhos animados.